comunidade, está fazendo a entrega de cesta básica. Eu queria conversar com a senhora. Que Deus abençoe vocês, né? Que vocês, que Deus lhe dá para vocês, que vocês podem, né? Todo ano ajudar outras pessoas. Obrigado por essa cesta que vocês estão dando. Um Feliz Natal para vocês tudo e para mim também. Deus ajude.